agradecer o torcedor aí, né, por comparecer aqui no treino. É uma força a mais para nós, com toda certeza. É, isso vem fazendo a diferença durante os jogos e com toda certeza a gente vai procurar fazer o nosso melhor para ele sair feliz do estádio. E ter eles aqui é muito positivo, porque traz essa energia positiva, traz coisas boas, energias boas para nós, para da equipe, e ver que eles estão do nosso lado. Então isso é extremamente importante e quanto mais tiver isso daí, melhor para nós.